E eu me pergunto, onde está fake news aqui? Cadê a notícia falsa que eu supostamente divulguei? Então, como espectador da CNN, eu reitero o meu compromisso com a busca pela verdade e eu tenho humildade intelectual para saber que esse é um esforço diário e que eu posso, não só posso, eu posso e vou errar. E se eu me equivocar de forma relevante sobre fatos, vocês podem contar aí com a minha retratação, como inclusive eu já fiz em outras ocasiões. Então, muito obrigado aí pelo espaço e feitos os devidos e necessários esclarecimentos, vamos voltar ao debate, que o tema é interessantíssimo. Deixando muito claro, então, pedir uma gentileza aos debatedores sempre. Para a gente ficar obviamente no assunto, né? Que nós determinando, determinamos. Vocês são notificados, todo mundo sabe o assunto. Então, podemos voltar ao assunto de hoje por gentileza? Vamos lá ao debate então? Eu acho que não. Eu gostaria de tratar, por exemplo, se Beatles é melhor que Rolling Stones. Se a gente tem essa liberdade aqui de simplesmente trazer o tema que bem entende, eu, eu acho eu que quero é melhor. Tratar, eu estou agora falando. Eu quero tratar sobre que banda é melhor. Acho esse tema, inclusive, bastante interessante. Ou a gente poderia tratar se pizza deve ser comida com ou sem é, ketchup. Algo se caiu, por gentileza. Eu vou continuar. Eu vou, eu vou responder apenas a Só duas. Só uma, uma claro, questão para claro, os dois, por gentileza. Claro, por por gentileza, não é essa a intenção, né, da gente transformar isso num ringue, numa balbúrdia, não é essa claro não. a proposta do debate. A gente sempre abre o debate dizendo que são temas relevantes, com visões diferentes para as pessoas, em casa terem a sua conclusão. Então, eu peço que os dois tenham respeito ao telespectador, a mim e à CNN. E vamos então ao debate. Se vocês quiserem, numa outra vez, voltar a esse assunto de ontem e fazerem o debate, ok. É possível que a gente tenha uma coerência? Não, infelizmente, eu vou ter que responder a dois pontos da fala inicial do Caio. Sinto muito. Então, Primeira nós deles. vamos cancelar o debate de hoje. Não, eu, eu vou são bastante então, simples. Então, por favor, são responda e, simples, e depois e, a gente. E bastante volta. Rápido, Mas né? eu peço, por gentileza, claro, claro, claro. eu peço por gentileza que os dois tenham respeito ao nosso telespectador, a mim, mim e tira. a CNN. Por claro, favor. Claro, claro. Respeito à CNN, quem faltou foi ele que desrespeitou o tema. Eu vou apenas responder a dois, dois pontos dele. E são pontos que eu acredito que vá, a gente vai ter, inclusive, uma concordância. É, Caio, no calor do debate, realmente, eu, ao invés de falar 66%, eu falei 66 pessoas. Foi um equívoco espectador. Mas o espectador se recorda, imagino quando eu tratei desse estudo especificamente aqui, e trouxe uma vasta análise dele, que eu não vou retornar a ele. E com relação ao termo fake news, Caio, você tem toda a razão. Ele foi usado de forma equivocada por mim. O que você faz é falácia argumentativa, não é fake news. São duas coisas diferentes, então, aqui eu deixo também registrado que uh, o termo fake news, por mim, dito em relação...